De Souza Ramos, teve bastante gente que foi prejudicada aí, algumas famílias, muitas famílias perderam praticamente tudo. E o Instituto Jogos do Futuro, que faz um trabalho aqui na região com o basquete, com os jovens, entrou com essa ação para estar fazendo uma arrecadação de tudo que a gente puder para estar dando esse suporte, essa ajuda para essa galera que acabou perdendo tudo nesse incêndio. E por ter essa conexão do basquete com a rapaziada, junto com os irmãos do Insanos MC. Insano sempre teve uma veia, né, um pilar, que é a ação social. E por que não o esporte? Né? O esporte cada vez mais é um fator decisivo para tirar as pessoas aí de uma situação mais delicada, né, e trazer para uma oportunidade melhor. Aí fizemos esse basquete solidário aí, um game entre amigos. Fizeram de jogar basquete hoje, o tiozinho barrigudo deram um pau nos jogadores, bicho. Olha lá, ganhamos! 1-0 pra eles, nós estamos perdendo, hein? Olha! Meu nome é Bird, sou fundador do Joia do Futuro. A gente desenvolve um trabalho aqui social. A gente tenta trazer dentro das comunidades esporte, não só o Joias do Futuro, com crianças, adolescentes e veteranos. A gente está fazendo um SOS Tiradentes, o Instituto Joias do Futuro, para tentar ajudar as crianças e as famílias que sofreram com um acidente dentro da comunidade lá da Souza Ramos. Através desse trabalho que a gente iniciou aqui e com parcerias, porque sozinho a gente não consegue nada, então com o pessoal do Insanos aí, que está sempre fortalecendo a gente, e mais outros pessoais aqui da região que está sempre contribuindo com material esportivo, com donativos, para a gente estar continuando o nosso trabalho. O basquete, o esporte, a inclusão social, porque é muito importante você trazer essas crianças para perto de você e aí tá dando uma direção para elas. Então a ideia é cada vez mais a gente estar estreitando parcerias. Essa aqui vai ser a primeira de muitas e duradouras. Tá? Então o esporte aí como um agente de superação social. Tamo junto. Infelizmente agora começou a chuva, não vai dar pra gente continuar o game, mas valeu aí, o objetivo foi concluído, a gente conseguiu entregar todas as doações, as famílias saíram felizes, as crianças, e deu tudo certo. Valeu, é nóis. Tô aguardando a visita de vocês aqui, tamo junto, Mojibug, um abraço aí, rapaziada. Obrigado por tudo aí, valeu, Insanos. Cara, sem palavra, a atitude de vocês, o trabalho de vocês, assim, cara, perfeito, perfeito mesmo. Obrigadão, cara, tamo junto. Prazer! Insanos! Ha ha ha!